Medeia. Três vezes roda, três vezes inunda na água da fonte os seus cabelos leves. Três vezes grita, três vezes se curva e diz: noite fiel aos meus segredos. Lua e astro que após o dia claro iluminais a sombra silenciosa. Tripla Hécate que sempre me socorres, guiando atenta o fio dos meus gestos. Deuses dos bosques, deuses infernais, que em mim penetra a vossa força, pois ajudada por vós posso fazer que os rios entre as margens espantadas voltem correndo até suas fontes. Posso espalhar a calma sobre os mares, ou enchê-las de espumas e fundas ondas. Posso chamar a mim os ventos, posso largá-los cavalgando no espaço. As palavras que digo e cada gesto que em seu redor, do seu som no ar disponho, torcem longínquas árvores e os homens despedaçam-se e morrem no seu eco. Posso encher de tormento os animais, fazer que a terra cante, que as montanhas tremam e que floresçam os penedos.